acho que o canal ainda dura aula. Eu fiz meu tempo do TT, pô, fala. Eu não tô acompanhando. Ah, não. Meu Deus. Devia ter abandonado. Não deu safety car, não, né? Deu. Ah, não. Não. Deu. Quer que eu transmita ou vai? What's up? Não perdi tempo nenhum. Vou te perguntar, Lucas, hoje não é a última corrida, né? Não, hoje é antepenúltimo. Beleza, vamos saber no dia que joga com o stop. Vamos stop. O jogo limitando meu carro. Puta não. Não, tá bom, não. Tá. Se der pra passar, você passa, mas não, não vai ser. Copy that. Nossa. Tá maluco, o cara falhou 100 metros antes. Onde abandonou. Esse Felipe distracionou, mas foi isso. Se o Lucas abriu, tirar o DRS do João Paulo e abre os 3 segundos suave, ele cobra ver. Não. Lucas parou. Claro. Quê? Aí, meteu. O Felipe tá gastando 40%. Ele vai achar que ele passar agora o Gizli. Não vai conseguir, eu acho. Conseguiu. Thank you.
Reza por mim. Amém. Então tá certo. E ele também acabou, né? Yeah. Briga, mano. Aguarde. Parabéns, Ian. Ah, Jesus, que corrida longa, velho. O jogo crash na linha de chegada. Suspeito. Ah, você ganhou da linha de né, mano? Pô, esqueci de desmontar o Giovanni, cara. Já desmontei. Eu ia ouvir isso agora. Igual disputei jogando. Seu sujo. Quase matou Ian, cara. Ganhamos. Ah, pontuei. Pode ver, né? Cara, eu tava com 82 pessoas. Não, mano, na hora que eu tava passando o S, na hora que eu rodei, eu tava. Antes de rodar, eu tava com 73%. Eu rodei e deu 77%. Nossa, cara. Morreu, mano. O pneu morreu. Tô triste que se eu falei, se eu tivesse mantido ali na pista, pelo menos só ficado ali, eu tinha pontuado, é mole. Pois o pessoal é. Tudo se matou. Não, mas o povo se matou por causa que teve safety car também, né? Então, tudo bem.